eu lembrei-me de vir à Serra da Estrela apresentar neve a este sueco. Qual não é o meu espanto? Quando chega à serra e não há quase neve nenhuma. Tanto é que o Polestar não ficou propriamente impressionado com a falta de neve. Dito isto, temos estas estradas maravilhosas que um seguidor nosso nos apresentou. E realmente isto é um encanto. O que é que eu trouxe então? Que o Volvo Polestar, o S60, que como o próprio nome já indica, foi desenvolvido pela Polestar, que pegaram no motor do T6, que já tinha quase 300 cavalos, e alteraram ali umas bielas e umas admissões, e umas árvores de cama mais agressivas. Basicamente foram ao WTCC buscar um bocadinho da inspiração e puseram este S60 Polestar ali com 367 cavalos e 470 Nm binário. Se estavam preocupados com questões de aderência, os senhores decidiram espatar aqui com tração integral. Portanto, meter aqui os 367 cavalos no chão não é propriamente um problema para o Polestar. Travar também não é problema. Temos travões Brembo, 6 êmbolos à frente e discos ranhurados. Portanto, a travagem também não é um problema. Aderência. Além da tração integral, temos uns pneus 245 em jante 20, que é uma jante imensa. E dá para fazer aqui estas chouriças sem qualquer tipo de stress, é um facto. A nível de suspensão, e aqui é que eu acho que foi o verdadeiro pedigree do WTCC, a suspensão é uma suspensão Ohlins. É ajustável em função do modo Sport ao modo Drive que a gente pode andar. E realmente nota-se que depois em modo Sport a suspensão fica mais firme. Agora, há aqui duas personalidades. Uma que eu gosto muito, outra que eu não acho assim particular graça. Porquê? A nível de curva, o Polestar curva muito bem, porque tem a suspensão muito bem afinada, muito bem alinhada, cambers corretos, e o Polestar apoia-se em curva muito bem. A nível de autoestrada, tanto em modo Sport como em modo Drive normal, noto que o Polestar é firme, mas tem demasiado rebound. Ele, tanto, devia assentar logo, e não, ia andar assim um bocadinho tipo barco às vezes, que pode ser um bocadinho decepcionante, é um facto. Mas depois em curva, em montanha, ele comporta-se bem, apesar de ter 1750 kg, que é bastante peso para um carro desportivo, não é? Mas isto é um carro sueco, é para andar com classe, tudo devagarinho, e para depois, quando alguém quer envergonhar no seu Mercedes ou no seu BMW, a gente carrega no acelerador e passa-nos logo a vergonha. Pronto. Temos este escape também, com dupla saída lá atrás, que também tem uma borboletazinha que altera a sonoridade em função do drive ou do sport, e realmente, se eu puser agora em drive, ouve-se um bocadinho menos. Eu sei que as diferenças são muito poucas, mas realmente em modo drive ouve-se um bocadinho mais, é um facto. Aqui o Polestar tem uma velocidade máxima eletronicamente limitada a 250, que eu não acho que 250 km por hora deixa seja já uma má velocidade para se ter. Portanto, faz parte aqui do acordo dos europeus para terem uma limite de velocidade mais ou menos coerente entre toda a gente. Este motor, sendo um 2 litros, para estes senhores conseguirem tirar daqui 367 cavalos, é turbicompressor. E é engraçado porque ouve-se o turbo em altas, a soprar ali com a rotação até às 7000 rotações, e em baixas, quando se faz reduções, ouve-se o compressor. Portanto, é uma mescla aqui de barulhos engraçada. De 0 ao 100, então, são muito fáceis de fazer. Aqui o Volvo promete-nos 4.7 segundos. Para fazer isso, temos aqui um modo Launch Control, em que temos que ir ao My Car, desativar o ESC, pôr a caixa em modo Sport, pé no travão, a fundo, acelerar e largar o travão.
100 à hora. 140, vá. Travagem, 6 emos. Também trava bem. Portanto, aceleração e travagem, aqui o Volvo está absolutamente tranquilo. Depois, temos até uma câmarazinha para fazer inversão de marcha e tudo. E podemos começar tudo outra vez. Ouve só as passagens de caixa lá atrás. E agora, se calhar, vou parar para mostrar que, se calhar, o polo está por fora, que também isto é, vale a pena ver todos os detalhes que foram aplicados aqui com o Polestar. S60, zolinho, lindo como tudo, tem aqui à frente um splitter específico para aqui para o Polestar, lá atrás também temos um spoiler muito bonito, mas uma coisa que eu vos quero mostrar está debaixo do capô, em plástico praticamente, não pesa nada. Um detalhe que a Polestar diz, barra de aproximação da suspensão em fibra de carbono, é um facto, só que rigidez... Pístola. Cá atrás, este spoiler que deve dar muito jeito, duas saídas de escape e o difusor aqui traseiro. Bagageira típica de um S60, muito espaço, funda, e tem aqui uma zona central para dividir as nossas trouxas, também normal. Aqui atrás, continuamos também com os bonitos bancos. Tipicamente que a gente vê no R-Design, misto de alcantara e pele. Tenho suficiente espaço em altura e este banco está para a minha posição e just about cabe. Aqui à frente temos então os maravilhosos bancos. A única crítica que eu tenho a estes bancos, apesar de serem elétricos, ventilados e tudo mais, e suportam aqui bem, o mais baixo dele é demasiado alto. Eu gostava de ir mais baixo num carro desportivo, mas a nível de conforto para autoestradas e ergonomicamente os bancos são sem falha nenhuma. O volante é também com pele perfurada e de alcantara e é ventilado e aquecido. Depois temos aqui no meio a bonita alavanca em cristal da Polestar e tudo o resto aqui é a última geração do S60, que não tem os novos interiores da Volvo, que é uma pena. Portanto, temos aqui uma parafernália de botões e temos aqui o painel central, que nos outros é em cristal transparente, aqui é em fibra de carbono. Tirando isso, é um S60 absolutamente vulgar. Como, infelizmente, não é tudo maravilhoso aqui no mundo do Polestar, vamos falar das coisas menos positivas. Conheço algumas, atenção, a começar pelo preço. Não há outra maneira de colocar isto, são 80 mil euros. E 80 mil euros por um Volvo, em relação aos concorrentes Audi, Mercedes e BMW, pode custar um bocadinho a dar, é um facto. Se calhar a mim custava. Mas, por outro lado, temos a exclusividade. É porque eu nunca vi, além deste, nenhum Polestar na estrada. Portanto, 80 mil euros, aqui neste caso, compra também exclusividade. Depois, consumos. A Volvo anuncia um valor líder do segmento, que são 7.8 litros ao 100. Eu tenho conseguido 12. Também tenho andado assim, meio destrambilhado, é um facto. Mas anda com 12. Pronto. Olha um Volvo tão bom. Vamos apitar. Viva! Então pronto, malta, foi isto. Espero que tenham gostado. Subscrevam o canal do YouTube, não se esqueçam. Sigam-nos no Instagram e no Facebook. E agora vou despedir-me aqui da Polestar e da Serra da Estrela, como habitualmente faço, que é com uma segunda! Até para a semana!